E aí, pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente para vocês o Destiny 2. E hoje, terça-feira, tivemos aqui a sua atualização semanal, trazendo aqui mais um passo da jornada da temporada dos desejos. Então, já vamos iniciar aqui falar com a Riven. Vamos iniciar aqui. Enquanto a gente chega lá, a galera vai deixando o seu like aí para fortalecer o canal, beleza? Se inscreva cá. Inscrito e ativa o sininho de notificação para você não perder nada e nenhum conteúdo aqui do canal, beleza? Estamos tendo vídeo aqui toda segunda, quarta e sexta-feira aqui no canal. Caso falhar algum dia esses vídeos, vamos ter outros vídeos outros dias, mas a tendência é sempre manter este padrão, segunda, quarta e sexta-feira. Aqui, ó. Vamos lá na Riven primeiro. Vamos ver o que que ela vai querer. Você voltou, guardiã, e trouxe mais um ovo da minha ninhada. Parece que o arauto de Mara conseguiu puxá-lo para perto o suficiente para você pegar. Que conveniente. Apesar de que teria sido muito mais conveniente se eles nunca tivessem sido espalhados. Eu nunca acreditei na palavra de Mara. Mas ela não é boba. Se fosse a culpada por deixar meus ovos à deriva, ela teria inventado uma maneira mais fácil de recuperá-los. Uma menos arriscada. Mas se Mara não foi a responsável, então quem foi? E o que esse alguém pode ter ganhado com isso? Manipular os meridianos dessa forma tem cara de magia paracausal. Obra de um Ahamkara. Alguém desejou isso. E quando eu descobrir quem foi, vou me banquetear. Então tá, né? Conclua a missão após fase. Vamos lá. Vamos iniciar direto, né? Rapaz, parece que tava meio, sei lá. Essa Riven aí tava meio zureta das ideias, viu? Mudar aqui. Temos um problema. Eu estava preparando o nosso ponto de entrada e o destacamento Solano começou a chegar aos montes na confluência. Consegui escapar para a superfície sem ser detectado, mas foi por pouco. Como eles chegaram antes de nós, das Tecnatas? Não sei, mas temos que seguir em frente. Bem, acho que nenhum plano sobrevive ao contato com o inimigo. Guardiã, garanta que os planos dos Vex, sejam quais forem, não sobreviva a um contato com você. Bora lá então. Oxi. Bem que ele falou dos Vex mesmo, olha aqui, ó, já na tela dava pra ver que tinha algumas coisas de Vex aqui nesse mapa. Aí, ó. Minha ninhada está em perigo! Ladrões furtivos estão saqueando meu covil! Que minha fúria ruja através das suas presas! Consuma todos! Ela está com raiva. Vou para a superfície vigiar a confluência. Não caia em nenhuma emboscada. Aí, ó. Da cidade onírica. Eles podem estar tentando estabelecer uma conexão.
Ou talvez extirpar a confluência da cidade por completo. Assim, eles removeriam a nossa capacidade de apaziguar Riden. Isso me parece um plano dos Vex. Não podemos tolerar isso. Peraí, só aproveitar. Eu me lembro do destacamento Solano fazendo um monte de coisas esquisitas no Jardim Sombrio. Nas partes mais profundas, eles estavam fazendo experimentos com forças paracausais, ajustando seu código para refletir melhor como percebiam a treva. Mas pelo que me lembro, não adiantou nada. Talvez este seja o fim daqueles experimentos. Talvez seja algo novo. Deixa eu ver, peraí, será que tem uma? Tá fo... Olha lá. Aí. Solano não está se entendendo com os possuídos. Muitos possuídos estão com raiva, em busca de um propósito. Os Vex devem estar tentando conter o comportamento deles, ir contra eles. Destacamento Solano para abrir essas fechaduras. Pense como eles pensariam, guardiã. Aí, ó. 30. Oxi. É, o ogro já era. Só pegar os pequenos agora. Foi. Que isso? Ué, um oráculo? Oráculos, em frente à Câmara de Cristal. Não pensei que isso fosse possível. Você também está vendo essas leituras? Ressonância. Se estão mexendo na memória da treva, isso pode aumentar as capacidades de previsão deles.
parece que a testemunha pode ter ensinado alguns truques novos ao destacamento Solano. Ou o destacamento Solano tentou alinhar melhor seu coletivo com aquilo que veneram. Seja como for, acho que sabemos como eles passaram na frente. Aí. Será que vai ter um chefe diferente aqui dessa vez? Se tiver chefe, né? Porque... Ué. Será que bugou? Será que bugou? Pronto, você os pegou desprevenidos. Aí, ataque antes que peguem o ovo. Vem cá, fiote. Lógico que não seria fácil assim. Oxi. Ah, falei. Uma matriz de contenção. Destrua. Tem interferência de sinal de transmit. Sabe? Você vai ter que lutar para sair, guardiã. Como sempre. Ah, já pode atirar nele já. Errou. Cadê?
Aqui, ó. Opa, pera aí, que me encurralaram ali. Cadê o cara que tava aqui, ó? Aí, perdeu o escudo. Dá uma eliminada aqui, peraí. Rapaz, ainda bem que eu tô de poço. Foca no boss. Aí, morreu. Mano, não tem. Tem ladrões pilhando meu covil, cravando presas famintas na minha prole. Talvez a gente tivesse chegado mais cedo se você não ficasse brincando com a nossa cara. Parei de brincar com você há muito tempo, príncipe caído. Chega. Não importa para onde eles fujam, a guardiã ainda poderá aplicar sua punição. Deseje que seja verdade. Peça-me para reescrever esse fracasso e eu farei. Você realmente não consegue resistir. Temos uma pista. Na conexão da treva que detectamos nos oráculos. Comece por lá, encontre o rastro. Seu ovo ainda não está perdido. Beleza, então vamos lá. Próximo entrar me falar com o corvo. Tá. Deixa eu equipar isso aqui. Eu acabei equipando errado, né? Com isso aqui. Espera aí. Aí. Legal. Corvo, vamos lá falar com ele. Guardiã, os Vex podem até ter entrado antes da gente, mas nós ainda estamos no jogo. O Osiris acha que uma mente Vex deve ter descoberto como simular as Tecnatas. Enquanto os Vex tiverem acesso a esses algoritmos, eles vão conseguir rastrear os ovos. E nós também. Então, vamos ter que roubá-los de volta. Eu consegui pegar o rastro. Parece que o destacamento Solano escondeu o ovo no Jardim Sombrio. A nossa sorte é que já conhecemos esse território. Eu sei como entrar lá. Só precisamos da cabeça de um senhor do Portal Vex. Brincadeira. Parece que a Riven tinha uma entrada própria para o jardim. Você vai ter que ir até lá, entrar e tirar a mente Vex de operação. Vou ficar nas comunicações, de olho no sinal de rastreamento. E vou te dar cobertura, é claro. É... O Jardim Sombrio. Escrito nas estrelas. Vamos lá, velho. Surto solar. Eu vou colocar a Galahorn pra ir com nós.
Atravessa o Jardim Sombrio. Riven, você nunca mencionou que tinha uma rota particular pro Jardim Sombrio. E eu nunca teria mencionado. Mas as circunstâncias exigem. A última cidade e os despertos têm história aqui. Qual é a sua relação com o lugar? Atualmente, é uma inconveniência. Minha cria está perdida nessa ontologia. E nossos inimigos saíram à caça. Vacilei. Pera, deixa eu só mudar de arma aqui rapidinho, galera. Vou colocar essa escopeta e eu quero usar a preço sombrio aqui. Possuídos. Tá me atirando de lá, peraí. Ali. Que isso? Que isso aqui? Obrigação. Morreu. Ou é um possuído com magia de cara? Protegido, cara. Guardiã, a barreira à frente não cederá. Mas deixei faíscas latentes de paracausalidade que você pode usar. Atravesse o obstáculo. Então você realmente já esteve aqui. Vamos nesses pequenininhos primeiro. Ah,
Olha lá, agora a gente volta aqui e pega o poder dela. Tudo bem na hora, hein, pai? Rapaz, é forte esses aqui, hein? Olha! Oito segundos. Aí. Mais um. Ué, voltou ali? Entendi não. Aqui tem um... Será que eu tenho tempo para matar todos eles? Vamos eliminar de novo. Coloca ali escondido. Pronto, só ficou os chefes. Vamos tentar destruir agora. Rapaz do gai, morri. Olha! Um ciclope. Não acredito, meu. Vamos tentar de novo. Pera aí, pera aí, pera aí. É, o ruim é que agora a gente tá sem...
A barreira à frente não cederá. Mas deixei faíscas latentes de paracausalidade que você pode usar. Atravesse o obstáculo. Realmente já esteve aqui. Vamos eliminar todos aqui. Tem ciclope também. Só que eu tô vendo, vai aparecer inimigo depois. Eu tenho que eliminar eles, todos eles, de forma bem rápida. Todos os... agora eu vou morrer. A partir que eu matar o primeiro, vai ser ciclope, vai aparecer mais inimigos. Olha lá. Tá, ó. Tem que ser aqui, ó. Então vamos lá. Olha, ele atirou na minha granada, infeliz. Ah, mas ele é muito forte, muito resistente. Beleza, primeiro foi. Ó. Até apareceu os monstros, né? Mas tipo assim. Agora também reapareceu alguns pontos a mais. Aqui, ó. Vamos ver se ele vai aparecer. Ah lá, ele já apareceu. Mas agora eu tenho um ponto de restauração, por assim dizer, do poder da Riven aqui no meio. Ô louco, meu. Deixa eu ver se tem um ciclope aqui. Ó, tem aqui no meio. Ali não tem ciclope. Beleza, ó. Vamos tentar de novo. Vamos de poder mesmo. Cadê?
Ah, morri. Ó, tem dois. Opa, pera aí. A cobra. Ah, brincou comigo. Oi, eu achei que eu ia cair. Bom, pera aí, vamos só eliminar aos poucos. Tá. Acho que eu já entendi. Pera aí, acho que não é questão de ser mais rápido. É questão de seguir a ordem. Ó, agora é a cobra. Tem que encontrar qual deles é o que tá com o símbolo da cobra. Pera aí. Cadê ele? Ele é qual? Só que ele não tá o símbolo, né, velho? Pra me saber. Acho que só é na primeira vez o símbolo pra você ver qual o santo. Você tem que saber a ordem que você tem que fazer. Bom. Eu acho que a cobra é ele. Então já estamos aqui, vamos nele mesmo. Ah, é ele mesmo. Ah, nós temos que pegar a visão. Aí, deu certo aí, funcionou. É a ordem. Raven, que lugar é esse? Um covil de Arrancara. Covil de Arrancara. Escondido no jardim sombrio. É seu. Você já viu o meu? Marido da Raven, será? Território. Eu lhe asseguro, não é a minha voz. Estão ficando mais altos. Tá bem.
Tá, são três. Você verá que a passagem está trancada, mas a energia para causar é a chave. Essas faíscas parecem diferentes. É porque... Minha nossa! Olha! Vamos lá. De novo. Você verá que a passagem está trancada, mas a energia para causar é a chave. Essas faíscas parecem diferentes. É porque não são minhas. Esse aqui. Morreu um. Rapaz, tão forte pra caramba os bichos, hein? Aqui seria o caminho da primeira, né? Que eu acabei conseguindo matar por cima. Pra cá não vai. Será que eu perdi alguma aqui pra trás? Tá mostrando sinal de inimigo ali? Não, não é. Eu vou seguir lá pra frente, vamos ver.
Por lá eu fui? Eu acho que não. Fui. Veremos. Opa, peraí que o caminho para não sei o que lá está liberado, então bora lá ver esse caminho aí. Elimine os Vex. Aí, agora vai vir um batalhão, meu Deus do céu. Será que é por onde, hein? Ah, vamos tentar aqui, né? Nossa, mente gananciosa. Serpe maligna. Garantir, né? Vai que... Tá vindo pra cima, tá mantendo essa distância. Ah, só que a vida tá indo, né? Quase carregando a sopa. Olha, rapaz. Quase morreu. A Serp morreu e tinha dois snipers lá atrás.
Calma. Morreu. O que está escondendo de nós, Riven? Os Vex não poderiam ter criado tudo isso. Eles não são capazes de simular a paracausalidade. Você deseja mesmo saber? Cuidado aí, guardião. E agora? Deixa eu ver. Ih, fodeu. Espera aí, vamos de novo. Tamo aqui, né? Calma, deixa eu pensar. Não teve tempo de pensar. Ali. Tá, daqui acho que é ali. Aí. Daqui. E agora? Aí. Saímos. Mas para avançar, é preciso resolver a paracausalidade deste lugar. O que você protegia aqui? Muitas coisas. Mas quem espalhou a ninhada? Está usando este covil contra mim. A rainha não poderia ter feito isso. Mas uma arrancada poderia. Será que agora a gente vai ter guerra de arrancara contra arrancara? Que isso, meu?
Rapaz, quanto bicho. Ai, caramba. Que isso? Ah. Bora lá de novo então. Ó, eu tenho que matar primeiro o dragão, depois a cobra. Espera aí. Agora cobra e dragão. Dragão e pássaro. Dragão é dentro de uma salinha lá que eu vi, né? Ah não, velho, ah não. Ué, aqui. Ah, que isso, velho. Vamos lá, recomeçou. Vamos por pássaro, que tá aqui, ó. Que é o primeiro. Toda vez que morre, recomeça. Além de, não só que recomeça, ele reseta. Fazer essa agora só falta o dragão, que é naquela salinha ali. Pera que não é pega.
que a gente pega, cara. Pera aí, vamos sair e voltar. Ah, não. A gente sente que eu tenho que sair e voltar várias vezes, mas que eu vou matar ele. Volta aqui, ó. Pega o buff. Ah, seu nojento. Eu espero que os inimigos aqui pequenininhos não tenham renascido também. Aí, ó. Pior que renasce, velho. Que isso? Tá imune? Por quê? Ah, eu acho que ele precisa do outro banco pra morrer. Tá o... Pera aí, não é esse. É esse aqui que ele quer, pra ele morrer. Ah. Sem respawnar, hein. Eu acho que tá respawnando tudo lá. Ixi, pera aí, deixa eu ver se eu consigo mesclar os dois buffs. Coração dracônica. Aí. Deixa eu pegar mais um buffzinho aqui, né? Tem que eliminar aqueles ali, ó. Aqueles sniper ali que é difícil. Eles que acabam com nós. Vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Eu matei você primeiro. Rapaz, é meio complicado essa mecânica aqui, hein? Dessa semana. Tirar ele daqui, né? Vixe, agora eu morro. Rapaz, essa tá difícil, hein? Beleza, vamos pôr uma bandeira aqui.
Carregar a arma. Essa mente está protegida por bioenergética arrancada. Combine as energias para Faldai e estripe esses vermes. Ah, vou morrer. Rapaz, olha quanta. Rapaz, difícil pra caramba, hein? Mas vamos lá que vai dar certo. Aqui pra nós, né? Afinal, nossa. Quase na meia vida. Deixa eu correr pro outro lado, ver se eu pego alguma coisa. Pô, podia ter uma munição aqui pra mim, né? Pesada, aguentaria um pouco, pega. Fazer um.
Olha, eu marquei aqui do meu lado. Vamos lá. Minha vida já foi. Ela trombou aqui. Aí, ó, pesada. Ué, cadê ele? Opa! Faz um... Elimina. Mais um pouquinho só. Tá morrendo. Morreu. Aí, ó. Cara. Vai ter vídeo, será? Pra tudo tem uma segunda vez. Será que vai ter vídeo? Vamos te ouvir. Seja lá quem você for. Vamos ver, será que vai ter algum vídeo? Riven. Como senti sua falta. Taranis. O que foi que você fez? Fiz meu último desejo. Seu desejo? Seu tolo. Foi realizado. Graças a você. E aguarda desejos.
posso descansar. Se tivesse restado alguma coisa de você, eu arrancaria seu couro. Foi bom estar com você, minha cara amada. Uma última vez. Quem era ele, Riven? Taranis era meu parceiro. Olha. Tá, vamos ver o que, que a gente tem aqui. Opa. Imperativo, beleza, vamos pegar aqui. Só que vamos trocar aqui. Vamos ver isso aqui. Opa. É pra subir o level, que da hora. Tá. Vamos ler aqui o que, que ele faz. Vivam. Cordágio. Exterminador Sedor. Suspensos. Tá. Teste cilados. Acertos de precisão em golpe final. Já acumula energia para uma flecha. Teste cilados. Que pode ser disparado sem mirar. Com impacto, flechas até. Que suspendem alvos. E ela dá mais dano em alvos. Então, da hora, a gente pode ir, ó, ir evoluindo o nível dela. Vou colocar lá no 10, né? Qual será que deve ser o máximo? Será que tem algum segredinho aqui nesse mapa? Porque, olha, tamo a... Deu 200 e poucos segundos. Será que tem alguma coisa que eu morrer? Nada. Tá, vamos dar continuidade à missão. Fale com o Riven. Vamos lá. Eu achei que dessa semana a missão é eu nem um sempre vídeo. Fui prisioneira na cidade onírica. Os Ahamkaras já foram livres para explorar seus recintos. Foi onde conheci Taranis. E Taranis, ao contrário de outros, e de mim, estimava quem lhe fazia desejos. Quem barganhava com ele estava seguro. Isso deve ter tido um preço. Achava seu comedimento intrigante. E minha arte, meus salões oníricos, minha dança com a rainha, tudo isso comovia Taranis. Juntos, nós nos tornamos o fluxo da correnteza. Por meio dele, indo sem o ciclo incansável de barganhas e alimentação. Um ciclo de paz. Taranis me convidou para ir a seu covil. Um lugar onde não poderíamos encontrar. Na ontologia do Jardim Sombrio. Meu gosto por fazer desejo virar dor sumiu por um momento arrebatador. Fizemos sucessores juntos. Construímos segredos juntos. E então veio a grande caçada aos Ahamkaras. Tomou minha liberdade sob o pretexto de proteção. Taranis e eu fomos separados para sempre. Mas ainda sussurrávamos um para o outro no espaço intermediário. Pelo menos até um rei chegar e propor uma barganha que não pude recusar.
tornei-me ao mesmo tempo rei e dragão. Falei com a voz dele. E Taranis soube. Ele fez uma coisa que nosso povo nunca deve fazer. Realizar o próprio desejo. À custa de sua existência. O desejo de manter os ovos em segurança. Até que alguém pudesse protegê-los. Alguém como você. Guarda desejos. Carre. Um tolo sentimento. Ele foi a causa. Todo desejo tem um preço. Mesmo os que nós arrancaras, concedemos a nós mesmos. Principalmente os que concedemos a nós mesmos. Minha espécie se alimenta da diferença entre o que é desejado e o que acontece. É por isso que concedemos desejos dessa forma. Ao conceder nosso próprio desejo, eliminamos essa diferença. Abafamos a chama e nossas vozes calam. Nossa existência acaba. Arrancaras são criaturas egoístas, sem tendência a atos de sacrifício. Mas Taranis... ele era diferente. O sacrifício dele pode nos salvar. Você destruiu a mente Vex que simulava o trabalho das Tecnatas. Os Vex não chegarão primeiro aos ovos outra vez. Mas ainda dominam meu covil. Faça bom uso do presente de Taranis, guardiã. É sua vez de conceder um último desejo. Então tá, né? Aí, ó. E... terminou? Exatamente, terminamos. Agora é só esperar que Mara sobe, ela vai entrar em contato pra próxima semana. É, essa dessa vez foi um pouco mais... vídeo, porque teve uma missão que, se não me engano, é especial, essa, né? Ah, tem que ter sido uma das missões especiais, porque, pô, missãozinha difícil, né? Mas beleza, nós conseguiu, terminamos, pegamos aqui esse arco aqui, né? Guarda de Jesus. Vamos experimentar ali depois, vamos ver como é que vai ser. Beleza? Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like para fortalecer o canal, se inscreva e ative o sininho de notificação para você não perder nada e nenhum conteúdo aqui nas próximas semanas, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui!